E aí, galera, beleza? Curta ver? E aí, pessoal, Vitor por aqui, chegou bem, eu já tinha, estamos aqui com mais um vídeo de trollagem para vocês no Minecraft. Para quem não sabe, é uma série que a gente começou há muito tempo aqui, onde possuem duas visões. A visão de Jotinha vai estar na descrição do meu vídeo. Você quer ficar por dentro da trollagem inteira? Passa no, no, nas duas visões e dá uma olhada no que ele vai construir. Na visão de Jotinha vai ter a minha visão, você passa. Você que tá na visão de Jotinha, você passa na minha visão e vê o que eu vou construir de trollagem para ele passar no final do vídeo. No final do vídeo eu vou passar pela trollagem que o Jotinha construiu pra mim. E eu vou passar pela trollagem que eu construí pro Jotinha. E esse é o vídeo do Calma. passa, galera. É tipo assim, só vai nas duas visões que daí você vai ficar por dentro de tudo que vai acontecer, entendeu? É isso. Porque a gente inverte tudo. Então, dá uma Passa. olhada. Se você quer gostar do vídeo, deixa o like aí embaixo que vai ser bem importante. E comente trollagens que a gente pode fazer um pro outro. Né, Jotinha? Passa! E é isso, amigos. Vamos lá para construções. Bom, galera, o que eu preparei para Mooncase hoje foi essa casa. Não, isso não é uma casa, né? Toda vez eu faço uma casa. Isso aqui é um laboratório. Olha, tá ficando melhor. É um laboratório. Ih, caraca, cai na minha própria trollagem. É o laboratório do cientista invisível. É o seguinte, é um laboratório que você pode ver, é branco, né? Então não, o cientista vai estar invisível. No caso, o cientista vai ser eu que vou pegar uma poção de invisibilidade e vou ficar aqui atrapalhando a Mooncase e fazendo várias coisas com ela. Jogando ela na lava, tem que especificar, né, pessoal? Jogando na lava, botando TNT e explodindo as coisas. Bom, esses aqui, galera, vão ser os experimentos. É tipo um laboratório abandonado, são os experimentos. Eu vou construir mais algumas coisas aqui, só que eu não queria dar um spoiler pra vocês, não. E aqui vão ser os experimentos, que eu vou colocar experimento 1, 2, 3 e vão ser mobs invisíveis. Porque, por exemplo, se a gente pegar um esqueleto, vamos lá. Esqueleto e poção de invisibilidade. Eita, botou um invisibilidade. Invisibilidade aqui, ó. Você pode ver, ó. Ih, rapaz, tá no piso, né? Depois que eu trago do piso, vou trazer aqui do piso, ó. Ele fica, mas só fica o arco dele, entendeu? Isso é muito legal. Por exemplo, pegar um zumbi aqui. O zumbi fica invisível. E o zumbi pega invisível, entendeu? Ó, ele tá aqui ainda. E lógico também que, como isso é um laboratório, não vai ser só os experimentos, né? Ela vai cair nessa lava aqui várias vezes. Eu acho que umas duas vezes ela cai. Eu acho que duas vezes. Não tá tão difícil, não. E ainda vou colocar uma linha aqui especial pra historinha do cientista. O que vocês acharam, galera? Vocês gostaram dessa trollagem? É sério, foi um pouco pensado que eu tava com muita ideia, não tava com muita ideia, galera. Lembrando também, passa na descrição desse vídeo, tem a trollagem da Mooncase, que tá bem legal, que eu espero que seja bem legal, né? Vamos lá perguntar a ela. Mooncase, como é que tá a trollagem, Mooncase? Tá lindo isso aí? Ah, amigo, tá como eu, né? Linda. Tá alta também, assim? Porque com você não é tão alto Tá assim. enorme, tá? Não, você para. Olha pra cá, Jotinha. Vou olhar. Tem algo maior que minha trollagem? Tem algo maior que minha trollagem? Olha pra cá. Ah, se eu falar teu nariz, tu para de falar comigo, a gente continua amigo. Ok, isso explica um pouquinho. É melhor voltar pra minha trollagem aqui. Desculpa, mano. É, galera, acho que não pegou muito bem não. Bom, eu vou fazer aqui uma aula do cientista, que aqui vai ser meio que o final da trollagem. TNT, tem um bot TNT? Não sei se eu boto TNT aqui. Deixa eu pensar, um monte de dispensers. Ah, já sei! Eu vou colocar um dispenser, não, como é aquele... É dispenser mesmo que taca a flecha, peraí, deixa eu ver aqui. Dispenser. É isso mesmo. Dispenser, quando ela vai entrar aqui, ela vai virar a mulher invisível. Meu Deus, vou botar aqui. Tá, bota aqui. Botar uma pressure plate. E daí a gente coloca, galera, o seguinte. Opa, funcionou. A gente vai colocar a poção invisível aqui dentro. Caraca, vai ser tipo uma história. Agora você está invisível pra sempre. Nossa, que história triste. A história da mulher invisível. Que ficou invisível. Tá, agora isso aqui não tá muito certo, não. Bota aqui pra trás. Pronto. Eu vou organizar aqui, galera, e vamos pra trollagem da Mooncase. Bom, pessoal, agora eu estou aqui na trollagem da Mooncase. Olá, Mooncase. Tudo bom? Você é a Mooncase, certo? Não. A ver caduca. Ah, não. Mudou a magia. Ah, não. Olha o tamanho desse cara. Podia ter um elevador? Podia. Podia ter um command block? Jotinha, Podia. calma antes de você ir, calma. Calma, tô aqui ainda. Espera. Tô... Calma. Pode falar. É o seguinte. Eu vou explicar a minha trollagem, Jotinha. Vocês Oh, podem ver. Mooncase. Cadê você? Você pode ver que tem umas duas escadas, não é mesmo? Lógico, lógico. Seguinte, uma vai te deixar vivo e outra vai te matar. Já começamos Porque bem. assim, uma é o trampolim e a outra é o ruim. Então você escolhe qual dessas duas você acha que vai te salvar. Ok, deixa eu olhar aqui lá. Jotinha.
Não, joga pra Sumi não, joga pra Sumi não. Essa aqui vai me salvar. Não, mentira, essa Essa aí daqui, vai ó. te... Essa aqui, ó. Você acha que essa daí que vai te salvar, amigo? Sim. Ah, não, não pode ser. Se eu quiser atrapalhar você. Ó, galera, aí já começou. Ué, é trollagem, eu posso te atrapalhar Meu quando eu quiser aqui. coração. Vai de novo. Meu coração, eu vou começar o antrolar. Opa, peraí. Boa sorte agora, mano. Ei, Jotinha. Nem tô na escada, eu tô até olhando. Nem na escada eu tô, mano, que é isso? Me entregaram, eu tô assim, cheguei, eu tô! Aê! Ei, toma o leite. Me dá um leite. Calma, eu vou te dar um leite. Caraca, ela dropou a poça. É, droga. Trollagem na prova, trollagem. Aqui, Jotinha, eu acho que você acertou, droga. Pera aí, o trampolim é o quê? É pra pular na água mesmo. Ok, pode pular? Não é que você acertou de primeiro, JV. Não, na verdade, isso é o seguinte, porque eu comecei aqui. Aí você falou, ô, JV, tem um negócio aqui e tudo mais aqui. Que é isso? Não. Muito fácil. Ok, pra pular agora? Vai, na água, hein? Ai! Tô! Ah, não. Você tá trollando. Não, é lógico, você tá trollando, acho que você é uma trollagem mesmo. Mentira que o bloco subia. Como foi isso? Eu não percebi. O bloco não sobe. Não, Jotinha. É porque eu botei vidro. Ah, eu penso que é o bloco, mas não é o bloco. Isso aqui é o quê? Exato. Isso daí é errado, então você vai ter que pular de qualquer forma, vai, amigo. Isso é o TNT? É isso mesmo, você vai morrer antes de chegar lá. Eu não pensei nisso, isso foi um ponto que faltou, né? It! Meu coração, pega essa aí. Pronto, deu certo. É isso que importa. Bom, agora é lá da esquerda. A esquerda que acerta. A esquerda tem como sair vivo ou só era isso mesmo? Tem como sair vivo, Jotinha. Tem o tempo, são 3 segundos, hein? 3 segundos? Como assim 3 segundos? Rapaz, quando você chega lá em cima, você pisa numa linha. Aí ele ativa e você tem que 3 linha? Segundos. Cadê corre, a linha? Corre! É mentira, galera. Tô falando isso aqui, é mentira. Linha. Pra mim, quem sabe montar redstone com linha? Ela não sabe nem botar a ligação de redstone. Ela não sabe pra que ser uma tocha de redstone, velho. Pra se botar uma linha. Já conectei tudo aqui. É CSI JVNQ. Ó, Muki, eu vou te ensinar uma coisa. Olha, olha. Ó, agora tem um. Ó, vou te ensinar uma coisa. Tá pronto, Muki? Se eu conseguir fazer, eu ganho um prêmio. Tá pronto? Tá bom. Vai. Nossa, você viu? Ah, que você atrapalhou, né? Você atrapalhou, né? Mas você viu o que eu fiz? Isso chama, galera. É, chama... Eu não desisto. Não desista, Jotinha. Você nunca vai conseguir. Não! Tá fazendo nada. Tá agitando porque esse seu canal é legal. Não fiz nada demais, tá vendo? Tava digitando nada. Eu vou lá, vou tá lá. Deixa eu ver se consigo fazer o... Como é o nome? Me dá um escalefogo. Por favor, Santíssimo Mukase, dropai-vos uma escada aqui, por favor. Obrigado. Fazer aquele, como é o nome? MLG com escada. Vai, amigo. Vai lá, amigo. Pega aqui. Me dá uma escada, por favor. Muito obrigado. Agora, Mukase. Drop escada. Eu não sei nem a música, eu esqueci o nome. Carregou a bosta! Ô, o negócio é bom. O negócio tem futuro. Se não tem futuro... Você gostou da minha trollagem? Eu tenho um futuro. Não, ficou muito ruim. Mas você tá... Tem futuro? Não, tem futuro, tem futuro. Não, eu tenho um futuro no MLG aqui, né? Pô, MLG de escada. Só consegui uma vez só, não tem como mais não. Mas, João, amigo, isso aqui eu acho que foi trollagem da Monkeys. Se vocês gostaram, galera, vejam ela construindo, vai estar na descrição dela. Uma trollagem maravilhosa, que até combina com o nome dela. Mentira, nada. Nossa, era água isso aqui. Exato. Nossa. Jotinha, você pensou o que, Jotinha? Nossa, dá até vontade de pular agora, tá? Bota água e pula. Mas, bom, amigos, foi isso aí. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de trollagem. Se vocês tiverem gostado, não esqueça de deixar seu like aí embaixo, que vai ser bem importante, tanto pro meu canal quanto pro canal de Jotinha. Você que tá assistindo a minha visão e já acabou aqui e tudo, você passa aqui na descrição, vai ter a visão de Jotinha, você dá uma olhada, porque também ficou muito da hora e engraçado, né? Tanto quanto a minha, não tanto quanto a minha, mas... Deixa o like tanto na minha quanto na dele. Você que tá na visão de Jotinha, fecha aí, vem pra minha. E deixa o like na minha. Não deixa o like na dele. É isso, Mukase. Muito obrigado, galera. Até o próximo vídeo. Tchau. Pode, pessoal. Tchau.